Antes de mais, agradecer ao partido por ter convidado por estar aqui. Como a partir disso, vamos fazer uma apresentação um bocadinho a fugir da Java, mas com algo que vocês devem usar quase todos os dias, para não dizer todos os dias. São vários grados, sabe tudo. Vou apresentar-se como Malves, nasci em Coimbra, mas vivo em Iria há 20 anos. Tive ainda muito formato, tal como se calhar, digamos, não tenho que ser aqui. Tenho alguma experiência com base de dados, atualmente a trabalhar em Critical Software. Se tiver bem, tem os meus contactos, alguma dúvida que surja uma apresentação ou fora da apresentação, sejam muitos no contacto. Antes de começar, só um disclaimer, para vos dizer que esta apresentação é algo que fui adquirindo pela minha experiência pessoal, são as minhas próprias sugestões, ou opiniões, se quiserem. Não tem nada a ver com os apontar dedos ou enumerar erros que se fazem ou que se deixam de fazer, nem gostou, ou nem vos quero dizer que isto é melhor do que aquilo, nem vos vou dizer para usarem uma coisa em detrimento de outra. Basicamente é só partilha de experiências ou de informação que fui adquirindo e dizer-vos o que é que correu bem e o que é que correu menos bem. Ou aquilo que eu acho que correu bem e aquilo que eu acho que correu menos bem. Ok. Explicar-vos o que é mais um dia de uma pessoa de base de dados ou de uma pessoa que mexe todos os dias em base de dados. Já agora, quantos de vós mexem em base de dados? Então, espetacular. Então, vá. Basicamente, aquilo que estamos utilizando todos os dias é quando é que temos os nossos scripts, se temos os nossos modelos aí atualizados e onde, se está documentada a nossa base de dados ou não, como é que controlamos os nossos scripts. Onde é que temos os nossos dados de teste, como é que os testamos, como é que fazemos o deployment da nossa aplicação em consonância à versão da aplicação, versão dos scripts que nós temos. Será que conseguimos construir a nossa aplicação para a base de dados com uma determinada versão muito rapidamente? Imaginem uma aplicação com 5, 6, 7, 20 versões. Como é que vocês fazem o deployment da aplicação com uma versão específica? Imaginando que tenha esse problema em produção, ou pré-produção, ou qualidade, o que seja, normalmente esses ambientes não andam a par e passo, são sempre questões distintas. E muitas vezes as equipas, neste caso mais de suporte, têm que lidar com problemas de eu tenho que ter a aplicação na versão 3, a base na versão 3, para comentar um problema ou um bug que foi reportado pela equipa de testes do cliente, num ambiente que por acaso estava na versão 3. Basicamente é isso que nós vamos ver aqui. Portanto, a agenda para hoje é, vamos definir alguns objetivos, vamos ver o que é que temos em termos de diagramas, em termos de scripts, como é que devemos fazer deployment e como é que devemos fazer documentação. Objetivos para hoje, ter o nosso modelo legado atualizado de uma maneira mais ou menos fácil, ter os scripts pressionados, tal como vocês fazem código, terem os scripts, olharem para os scripts da mesma maneira, fazermos o deployment desses mesmos scripts agarrados à aplicação também de uma maneira fácil, ter a documentação também de uma maneira fácil, não chata ou de uma maneira difícil, que é nada a ver um delay, porque é que está, e depois gerar um documento com 700, 800 páginas, porque é que está se bom, no fundo, é ter tudo o que temos em relação à base de dados de uma maneira fácil e de alguma maneira controlável. Começando pelos diagramas. Se vamos começar um projeto novo, temos os requisitos. A minha sugestão é termos um primeiro modelo conceptual, gerarmos esse primeiro modelo físico, gerarmos o primeiro script a partir do modelo físico e depois, só por uma questão de visualização e começarmos a colocar aquilo na cabeça, imprimo o mesmo modelo e ponho na história para aqui para toda a vida. É algo que o nosso cérebro vai começando a adquirir sem ser preciso estarmos literalmente a decorar aquilo. Se ele estiver na parede, todos os dias alguém olha para lá, todos os dias vai perceber que aquela tabela se liga à outra, que a outra se liga à outra e por aí fora. Isto é algo intrínseco. E depois serve para muitas discussões que é pá, então existe este objeto, liga-se àquilo, como é que isto em termos de base de dados? Alguém levanta-se, vai lá e diz, olha, esta tabela liga-se àquela outra. O que tu queres fazer não dá muito bem. Isto também se pode aplicar ao vosso diagrama de classes, se quiseres. É um bocadinho. Também serve por isso. E o estar na parede garante-vos que é algo. Passado umas semanas, todos temos o DR na cabeça, todos sabemos muito bem
de tabelas, de calculações é que existe. Depois, aqui só algumas assunções que, antes de começarem a fazer isto, convém ter uma arquitetura de alto nível, mais ou menos desenhada, e qual é que é o futuro que base de dados. Que às vezes tem influência, outras vezes nem por isso, mas literalmente no mundo real tem influência. Apesar de muitas pessoas dizerem que a base de dados é agnóstica, ou que os graves de ligação são agnósticos, quando as coisas tendem para o patamar das coisas serem rápidas e serem performantes, o agnóstico deixa de ser tão agnóstico. Depois, muitas vezes o que nos acontece, nós não começamos um projeto para isso, é começarmos um projeto que já está por aí e adquirimos esse projeto de algo que já está em produção. E tipicamente a equipa tem de fazer novos change requests em cima daquilo que já está em produção, ou tem de manter aquilo que já está em produção. E basicamente quando o projeto começa é perguntar pela documentação atual. Literalmente é um e-mail vazio a dizer que esta é a documentação que nós temos sobre a base de dados atualmente. Quanto muito, podemos pedir um DDL para termos a noção dos objetos que lá estão. E se tiverem sorte, o total do DDL traz-vos a capaz dos comentários das tabelas e das colunas. O que garante-vos que não vai ser aquilo que vocês vão ter, vai ser o DDL de sair fora dizendo comentários. Depois disso é fazer reverse engineering, ou importar esse DDL e fazer reverse para algum sítio que se consiga ver de uma maneira mais abrangente. E novamente, ter o diagrama conceptual e físico. E a partir daí, isso é a nossa baseline no trabalho. Eu acho que isso é isto. É a sugestão que eu vos dou para quando adquirirem um projeto nestas condições, é a vossa baseline, que foi assim que nós apanhámos o projeto. Portanto, é com isto que vocês têm que viver dali para a frente. E é com isto que vocês vão começar a construir coisas daí para a frente. Construir é alterar. Mas isto devem no mínimo fazer. Depois, em termos de desenvolvimento e manutenção, as alterações que são feitas no modelo Aero, tipicamente, com experiência própria, é difícil. Quando entrar numa alteração numa coluna, ou quer mais uma coluna, alguém ir abrir o modelo Aero, pôr lá a coluna, gerar os scripts, pôr o script no sítio certo, por aí vai. Com experiência própria, o que eu vos digo é: façam um script, a coluna vai lá aparecer, as coisas vão ficar todas em condições e façam checkpoints entre menos. Que é, façam depois um tirinho por dentro do vosso. Da vossa aplicação em que têm os modelos Aero, façam um reverse, façam com coisas que têm em produção ou nos ambientes que têm ao vosso lado. É muito mais fácil. Continuam a ter um período em que o modelo Aero não está tão atualizado, mas é muito mais simples e muito mais rápido do que andar cada vez que têm que pôr uma coluna e atualizar um deles, gerar o período. E é executível, não é? É mais rápido e é executível. Tipicamente, depois. Às vezes pode acontecer que a pessoa que vai fazer o script não sabe como é que está um layer terapêutico ou não sabe como é que há de mexer na aplicação de montar aquilo e por aí fora. E muitas vezes em manutenção, o pessoal de manutenção, quando eles alteraram uma tabela que estava lá um bug daqueles em relação que levava 20 caracteres e afinal tem 40, ninguém faz este processo assim, faz o processo ao contrário. Depois, a ferramenta onde fazem isso? Escolha. Eu pus aqui duas, mas o que interessa é ter um layer. Se é nestas ferramentas ou noutras, não interessa. Depois, scripts. O que é que normalmente é a realidade dos projetos? Como é que nós desenvolvemos os scripts para a base de dados? Manualmente. Depois há certos projetos em que não há scripts e que há pessoas que dizem que o ORTM é que é o gajo de base de dados. Pode ser um senhor chamado Orlando Proverino, qualquer coisa. E há outras pessoas que acham que a base de dados é só um sítio onde se guarda dados, portanto não é que ninguém acontece. Não é isso? Bom, o que eu vos pergunto, ou o que eu vos ponho aqui para vocês pensarem é: basicamente tudo o que existe na vossa vida é sempre numa base de dados, se vocês quiserem, não vai ser ao extremo. Não é bem assim, mas é só mesmo. Vou usar aqui um bocadinho de extremismo. Portanto, se calhar, o sítio onde estão os dados não é assim tão irrelevante quanto isso. Se vocês pensarem que a mesma base de dados, e se calhar todos vocês já viveram isto, a mesma base de dados, num determinado dia, vive 20 anos, e durante os 20 anos há 4 ou 5 aplicações que se serviram nessa base de dados. Isto é a realidade. Aquela base de dados que eu link, mas houve um projeto feito em Java durante 5 anos, pedido em produção, depois os senhores de Java foram-se embora e vieram os senhores .NET e usaram a mesma base de dados. Os dados eram importantes. E por aí fora,
Portanto, se calhar no meio disto do bolo todo, o importante não é só a base de dados, mas também é a base de dados. Portanto, terminamos as conclusões. Isto tudo acontece depois há um dia em que alguém chega ao projeto e pergunta: mas como é que isso que descobri pessoas de base de dados desde o início? Ou desde quando eu apanhei o projeto? Qual é que é a ordem pelo qual eu os vou executar? Até como é que a gente faz habitualmente isto rapidamente? E é temos um script, ou temos muitos, e temos scripts parciais, ou temos integrais, ou temos parciais, só com diferenças, ou não temos nada visto e a ORM trata da coisa. Quais é que são as convenções que temos dentro da base de dados? A mesma coisa que se tem para o código da aplicação da base de dados. Até que alguém que está no belo dia no suporte e recebe um ticket a dizer: olha, a constraint precisa de executar qualquer coisa, foi violada. E agora? A documentação não sei, tem aquela coisa até o que se lê o que é. O nome é tão longo, é tão sugestivo, como é que o gajo não sabe por aquele nome, não tem a constraint. Isto acontece, acredito. Tal como acontece em colunas com nomes engraçados, o que é que aquilo guarda? Faço a minha ideia. Qual é o comentário da coluna? Também não falar. Até alguém sabe, até que ver o código. Abre o editor, vê onde é que a coluna é usada e depois. Isto é usado aqui ou é usado lá. Não sei muito bem. Pronto. Se estiver mapeado. Pois, e depois pode não estar mapeado e depois é um processo externo que se for usado uma vez por mês, de vez em quando está lá ali aquela coluna e depois. Ok. E pode estar numa história parecida. É de senhor. Pronto. Por isso a minha sugestão é, será que os scripts de base de dados devem ser controláveis como são os scripts de código normal? Eu digo que sim. Porque é código, se vocês forem pensar no limite, aquilo é código, constrói-vos alguma coisa. Tem as definições de todos os objetos, de todas as tabelas, de todos os objetos. Tem os dados iniciais que fazem parte integrante da vossa base de dados, porque sem ela também não vive. Para além disso, tem funções, favorecidas, backups, por aí fora. Se isto tudo tiver a ser da mesma estrutura que vocês fazem código e fazem classes, bem atributos e tiram por aí fora, eu parece-me que é mais gerível. Mas posso estar enganado. Perante isto, diz-vos o que é que está dentro da base de dados instalado já. Tem o baseline, que é o que vocês devem usar em primeira instância, que é o criar um baseline e arrancar daí para a frente. Isto permite-vos outra coisa, que é, imaginem, uma coisa que eu não fiz ali atrás, mas que também é útil, que é. Imaginem que vocês vão pôr isto em cima de um sistema que já tem. O Flyway para mim tem essa vantagem que é, vocês têm lá 200 scripts de base de dados. A única coisa que vocês têm que fazer aos 200 scripts, se vocês souberem a ordem pela qual eles têm que ser corridos, é alterar o nome de alguma maneira. Isto fica alinhado, fica diretamente preparado para ser corrido com isto. E vocês podem fazer uma coisa interessante, que é, vocês têm lá 200 scripts e só querem que ele comece a correr, imagina, do centésimo para a frente. Se vocês tiverem aquilo tudo alinhado já com as versões, vocês podem dizer que ele começa com o baseline na versão 3. E a vossa baseline é a versão 3. E tudo que está da 3 para trás, ele esquece. Ele diz que estão lá, mas não escolhe, só corre o baseline para a frente. Ok? Isto é interessante quando nós já temos modos de subirmos de base de dados para trás, já temos base de dados a deploy, e queremos pôr isto agora na prática. E é, tanto o lote de scripts todos, como é que eu tenho que colocar só para correr dali para a frente? Pronto, é com isto. Dizer qual é o target de cada que nós queremos. Temos para 1, para 2, para 3, para 3. Pronto. E agora? Vamos dizer se corre bem. Eu só consigo pôr aqui alguma coisa a correr. Não há que eu vou pôr isto num modo. Como é que é? Você está a ficar ensinando. Presentation mode. Vai ouvir o presentation mode. Então, mas depois deixa de ter acesso aqui aos scripts, não é? Claro. Espera aí. Deixa-me lá ver se eu me entendo aqui. Vou abrir aqui só um script. Espera aí. Eu vou mostrar. Isto é os scripts, para que queres que eu vou explorar? Então vai lá, faz por isso. Faz aí Ctrl 1. Ctrl 1? Sim. Se for no vídeo, não sei como é que é agora. Ctrl 1 não dá nada. Então tenta o Alt 1. Alt 1. Opa, deve ter claro. Pronto. Vou pensar, tá. Pronto, isto só para vos dar um exemplo, só uma coisa que nosso cliente, para esta tabela. Para este aqui, que está lá, vai ter 4. Isto tem os utilizadores. Os utilizadores, tem aqui as. As sessões que tem aqui, e tem aqui a audiência em cada uma das sessões. Basicamente, se vocês virem, tem a versão 1.0.0, depois tem aqui o tal número especial que eu já vos vou explicar, tem aqui o execution order, e depois aqui chamam o que quiser, não tenha gira, mas o nome qualquer.
E basicamente é isso. Depois, como é que se mostra aqui o lado direito partido? Se o lateral é um lado, do outro lado é que não tem choque, deve estar por fora do outro lado. Não tem? Não deve ser. Oh, pá, fumo. Estamos perto lá. Até lá para terminar. Vou filmar. Ok. Bom, vocês não estão a ouvir, mas continuam indo. Aqui em cima era aquilo que eu estava a dizer, tem três profiles, tem um dev, tem um prod, tem um test. Depois tem o life cycle normal e depois tem aqui, destes que vocês estão a ver aqui do lado esquerdo, tem aqui a entrada para a Julia. Se vocês podem ver aqui, tem aqui um plugin que é o Flyway e tem ali aquilo que eu estava a dizer, tem o baseline, nem eu consigo, tem o Lino Info e por aí fora. Vocês vão acreditar em mim e eu vou correr isto muito. Isto não dá para fazer zoom aqui, porquê? Deixa que gostas de fazer mim? Não, pera, não deixa de mal. Pode ser que melhor difícil de ver aqui, se queres. Olha, boa ideia. Espera lá. Experimenta só uma coisa, então. Espera, espera que vai, vai ficar a frente de lá, quer ver? Está quase bom. Pronto. Portanto, aqui eu gostava de dizer, temos para a fase. E depois tem aqui isto do jogo com o Flyway. E baseline, clean, aqui o info. Imagina que eu quero ver o que está na base de dados. Faço o info e vocês vão ter isso aqui. Isso quer dizer que eles já são todos corretos, mas para vocês verem que isso funciona, vou fazer um. Vou fazer novamente info. E vocês vão ver que estão aqui três scripts que estão pending, quer dizer que não foram perdidos. Ok? Então estão três scripts para entrar. Se eu fizer migrate, ele vai me dizer aqui. Correu, se vocês fizerem para ver se info. Vai acontecer a dizer que estão ali, ele fez. Eles fizeram um infladir sem fazer o baseline, ele passa sempre o baseline. Fez ali o seu ciclo. Ok? Agora, se calhar aproveito já e escolhemos aqui outra coisa. Que é, será que eu consigo isso? Não sei. Se vocês virem aqui do lado esquerdo, tem aqui esta parte de cima, que era aqueles três scripts que vocês viram. Agora há sido incorrido. Lembram-se de eu vos ter dito que isto aqui era um número, não é especial, mas é um número que está para fazer uma brincadeira. Que é, eu tenho aqui em cima e são os scripts que vão para qualidade, para produção, para produção. E se eu quiser pôr scripts de teste, só para entrar. Para os nossos pais ou para os nossos gajos de qualidade fazerem teste. Se quiser, eu tenho entrada, uma só com teste. Eu tenho aqui dois scripts que vão ser só de teste. Um vai, vocês não conseguem ler daí, mas acreditem em mim. Isto é de teste de utilizadores, aqui é o teste de. Se vocês repararem, isto tem exatamente os mesmos números, exceto este aqui do meio. Estes são os 1, estes são os 2. O que é que isto vai fazer? Basicamente, vocês se correrem ali depois daquele lado, o target do Flyway para a parte de testes, o que eu tenho no POM é compila o outro projeto, agarra nas chaves do outro projeto e espeta-as ao pé destes. E ficamos com todos os scripts para produção. E para testes alinhados. Quando eu mando correr, o gajo que manda correr tudo, querem ver? Se eu chegar aqui e disser, em vez de correr aqui no cima, se eu quero ir aqui este e disser que quero. Não sei se fazer clique, mas não sei isto nos agenda. Se vocês forem aqui ver, reparem. Ele disse-me que estes três já estavam lá corridos e tem estes dois sketches para entrarem. Ok? Se eu puder, e fizer novamente o info, eles já correram. Mas imaginem que eu não vim a correr. Vou fazer aqui o clean. Se eu fizer agora aqui o info, vocês vão ver que eu tenho os três primeiros, mais uns dois testes para entrar. Ok? E com isto, o que é que vos permite? Vocês nos vossos ambientes podem correr todos os scripts com a produção. Mais os vossos scripts ter. Só como entrada. Quando mandam fazer deployment disto, mandam correr para testes e sim.
Não, posso fazer uma coisa? Posso correr primeiro só ao slide e depois pelo link? Vou fazer clic, agora não dá para fazer mais nada. Ah, ok. Mas olha, aqui vais ver que tens tudo. Pending, ok? Se eu fizer o baseline, ele vai pôr lá uma entrada a dizer que o baseline foi. É o zero, é isso? É, quer ver? Vais ter aqui só uma entrada. E as outras. E se reparares, ele clica aqui, isto a dizer que criou o schema, que está a ser decidido. E depois diz que este é o baseline, que é esta entrada. E depois tens estas todas para entrarem. Ok? Certo. Pronto. E mais uma entrada é isto. Exatamente. E basicamente é isto. Agora deixem-me só complicar isto um bocadinho. E chegar aqui, e como eu vos disse, isto está para correr scripts de SQL e scripts de Java. Basicamente, vocês chegam aqui e se eu agarrar aqui nisto. E puser aqui uma classe de Java. Agora vocês não vão usar muito isto, mas isto foi a maneira como isto foi construído. Que é o nome da classe de Java, não segue as convenções normais. Se vocês virem o nome do usuário vai ser aquilo. E o nome da classe tem mesmo que ser igual. Okay? Basicamente o que eu estou aqui a fazer é um prepare statement para fazer um insert. Ok? O que é que acontece? Se eu chegar aqui. E se eu fizer todo o jogo só, se eu fizer clean, para nós temos o que temos aqui. E se eu fizer agora aqui info, vocês vão ver que eu devia ter ali dois e não tenho. Ah, sim, porquê? É porquê? É que lá está, é um gajo quase dá-se para fazer compacto. São pelas que é. Sim, mas aí tu podes dizer que é quando fazes quando vais lançar o bom comparado com o bom. Ainda está a ter feito isso, não é? Tá. É só mais uma ter a certeza. Ah, cá está. Vocês têm que ter atenção aí. As vossas classes de Java aqui não podem repetir o mesmo número que tiver aqui. O que ele faz é alinhar os SQLs o que tiver Java. Okay? E corre aquilo tudo como se fosse script. Depois de correr as três, a seguir corre o Java como se fosse código SQL normal. Isto permite-vos fazer uma coisa engraçada, que é, imaginem que vocês têm dados iniciais para serem carregados, e em vez de estarem a gerar os inserts, código lá, código tudo nos scripts, nos scriptinhos, vocês podem ter uma classe de Java que vos leva um CSV, por exemplo, que vocês sabem, que o cliente vos manda, depois os iniciais, ou produtos iniciais, vocês podiam criar uma classe de Java. Põe o link, põe o CSV lá encostado e isto, a classe de Java, sabe onde é que ela é o CSV, faz-vos os inserts. Ok? Isto tudo, só para vos dizer o quê? Agora temos aqui já a parte do Java, agora vamos pôr aqui outra parte. Vamos pôr aqui isto. O que é que eu vou buscar aqui? Agora não vou esquecer de fazer com palavras. Basicamente o que eu estou aqui a pôr é que tenho aqui mais uma tabela que tem comentários dos utilizadores a cada uma das audiências, a cada uma das suas apresentações. E estou aqui a pôr. Ah, vamos mostrar aqui outra coisa nos scripts de teste. Não dá para virar por mim. Eu disse-vos que o Flyway vos permitia ter placeholders. Vocês viram aqui. Ali aquele dólar de saber das testes que usa é um placeholder. Vocês podem definir no vosso POM. O Flyway permite-vos várias configurações. E não é neste, é neste. Se vocês viram aqui, o meu. Este user está ali definido como testar. Eu na runtime pegava a dar aquele placeholder e surgindo do script SQL. Para além disso, aquilo que eu estava a dizer, que é
Vocês, além dos nomes dos cheiros, vocês podem definir como é que querem, também podem dizer que os vossos preceitos têm uma determinada estrutura. Podem começar pelo dólar, chavetas, podem começar por outra coisa qualquer que vocês entendam. Ok? Isto é super configurável. Por exemplo, tenho ali a dizer que a baseline de descrição escreve-se o baseline example, pode ser outra coisa qualquer. Definem aqui. E depois tem uma tabela de controle a dizer quais são os scripts já correram e não correram. E definem ali qual é que é o nome da tabela. Isto faz uma coisa interessante que é se vocês depois pegarem um script, alterarem o script, o MD5 do script altera-se, se fizer uma variável. Ele, quando os tenta correr, diz buscar um script na base de dados que já foi corrido e que está alterado em relação ao código. Pode ser interessante para se alguém fizer um commit no script já foi correr em produção depois do que já correu lá. Chega lá. Pronto. Agora vamos para a parte do deployment. O que eu falava há bocadinho? Como é que nós testamos os nossos scripts? Como é que criamos um schema do nada? Como é que qual é o target que nós queremos? Queremos o qual? 2, 3, 3. Pronto. E agora? Como disse isto agora? Bem, eu só consigo pôr aqui alguma coisa a correr. Não há que eu vou pôr isto num modo. Como é que é? Você está a ficar ensinando. Presentation mode, vai ouvir o presentation mode. Então, mas depois deixa de ter acesso aqui aos scripts, não é? Claro. Espera aí. Deixa eu dar-me-se um vídeo aqui. Vou ver aqui só um script. Espera aí, eu vou mostrar. Isto é um dos scripts para o cache e o explorer. É, sim. Então vai lá, faz comigo. Sim, faz mesmo. Pronto. Faz aí control 1. Control 1? Sim. Se for no meio, não sei como é que é agora. Control 1 não há nada. Então tenta o alt 1. Alt 1. Opa! Pronto. Vou pensar já. Pronto, isto só para vos dar um exemplo, só uma coisa que não se brinca, para esta tabela. Para este tabela vai ter 4. Isto tem os utilizadores, tem aqui as sessões e tem aqui. E tem aqui a audiência em cada uma das sessões. Basicamente, só vocês virem, tem a versão 1.0.0, depois tem aqui o tal número especial que eu já vos vou explicar, tem aqui o execution order, e depois aqui chamam o que quiser. Não tinha gira, mas não pode. E basicamente é isso. Depois, como é que se mostra aqui do lado direito, partido? Se voltar ao fundo, dá um 2. Do outro lado, é provavelmente tem choque de resultado de pessoas do outro lado. Não tem? Não deve ser. Opa, fui. Estamos perto lá. Até dá para eliminar. Vou aqui, bom. Ok. Bom, vocês não estão a ouvir, mas continuam aí. Aqui em cima era aquilo que eu estava a dizer. Tem três profiles. Tem um dev, tem um prod, tem um test. Depois tem o lifecycle normal. E depois tem aqui, destes scripts que vocês estão a ver aqui do lado esquerdo, tem aqui a entrada para a Agile. Se vocês forem ver aqui, tem aqui um plugin que é o Fileway. E tem ali aquilo que eu estava a dizer. Tem o baseline. Nem eu consigo. Tem o Lino Info e por aí fora. Vocês vão acreditar em mim e eu vou correr isto muito. Isto não dá para fazer zoom aqui, porquê? Queres pedir aos dois a mim? Não, eu não deixo de mal. Pode ser que eu fiz uma grande discussão. Olha, boa ideia. Espera lá. Experimenta a experimentação uma coisa então. Espera que vai ficar a frente de lá, quer ver? Está quase bom. Pronto. Portanto, tem o que eu estava a dizer, temos para a fase. E depois tem aqui isto do jogo com o Flyway e baseline, clean, aqui o info. Imagina que eu quero ver o que está na base de dados. Faço o info e vocês vão ter isso aqui. Isso quer dizer que eles já são todos corretos, mas para vocês verem que isso funciona, vou fazer um. Vou fazer novamente info. E vocês vão ver que estão aqui três scripts que estão pending, quer dizer que não foram corridos. Ok? Portanto, estão três scripts para entrar. Se eu fizer migrate, ele vai me dizer aqui. Correu, se vocês fizerem para ver se info. Vai acontecer a dizer que estão ali e ele fez. Eles fizeram um infladeiro sem fazer o baseline, o baseline com o baseline.
fez ali esse ciclo. Ok? Agora, se calhar aproveito já e escolhemos aqui outra coisa. Que é, será que eu consigo isto? Não sei. Se vocês virem aqui do lado esquerdo, tem aqui esta parte de cima, que era aqueles três escritos que vocês viram. Agora a ser incorrido. Lembram-se de eu vos ter dito que isto aqui era um número, não é especial, mas é um número que estava a fazer uma brincadeira. Que é, eu tenho aqui em cima e são escritos que vão para qualidade, para produção, para produção. E se eu quiser pôr escritos de texto, só podem dar. Para os nossos pais ou para os nossos gajos de qualidade fazerem texto. Se calhar eu tenho entrada, uma só com texto, eu tenho aqui dois scripts que vão ser só de texto. Um vai, vocês não conseguem ler daí, mas acreditem em mim. Isto é de texto de utilizadores e aqui é o texto de comunitários. Se vocês repararem, isto tem exatamente os mesmos números, exceto este aqui do meio. Estes são os 1 e estes são os 2. O que é que isto vai fazer? Basicamente, vocês se correrem ali depois daquele lado, o target do file label para a parte de textos, o que eu tenho no POM é compila o outro projeto, agarra nas chaves dos outros projetos e espeta-as ao pé destes. E ficamos com todos os scripts para produção e para textos alinhados. Quando eu mando correr, o gajo que manda correr tudo, querem ver? Se eu chegar aqui e disser que em vez de correr aqui no cima, se eu quero aqui este e disser que quero. Não sei se fazer link, mas não sei se isto nos ajuda. Se vocês forem aqui ver. Reparem, ele disse-me que estes três já estavam lá corridos e tem estes dois sketches para entrarem. Ok? Se eu puder. Fizer novamente o info. Eles já correram. Mas imaginem que eu não tinha corrido. Vou fazer aqui o link. Se eu fizer agora aqui o info, vocês vão ver que eu tenho os três primeiros, mais uns dois textos para entrar. Ok? E com isto, o que é que isso permite? Vocês nos vossos ambientes podem correr todos os scripts com a produção, mais os vossos scripts de texto. Só com uma entrada. Quando mandam fazer deployment disto, mandam correr para o texto. Posso correr primeiro só o slide e depois o link? Pode. Vou fazer clique, agora não dá para fazer mais nada. Ah, ok. Mas olha, aqui vais ver que tens tudo. Pending, ok? Se eu fizer o baseline, ele vai para lá uma entrada a dizer que o baseline foi. É o zero, é isso? É, quer ver? Vai ter aqui só uma entrada. E as outras. E se reparares, ele tem aqui isto a dizer que criou o schema. Está a ser decidido. E depois diz que esta é baseline, que é esta entrada. E depois tens estas todas para entrar. Ok? Certo. Pronto. E basicamente. É isto. Exatamente. E basicamente é isto. Agora deixem-me só complicar isto um bocadinho. E chegar aqui. E como eu vos disse, isto está para correr scripts de SQL e scripts de Java. Basicamente, vocês chegam aqui e. Se eu agarrar aqui nisto e puser aqui uma classe de Java, agora vocês vão gostar muito disto, mas isto foi a maneira como isto foi construído, que é o nome da classe de Java não segue as convenções normais. Se vocês virem o nome do usuário vai ser aquilo e o nome da classe tem mesmo que ser igual. Basicamente, o que eu estou aqui a fazer é um prepare statement para fazer um insert. Ok? O que é que acontece? Se eu chegar aqui e se eu fizer todo o jogo só, se eu fizer o link, para nós vermos o que é que temos aqui. E se eu fizer agora aqui info, vocês vão ver que eu devia ter ali dois e não tenho. Ah, sim, porque é porque lá está, é um gajo de base de dados que não é para fazer com pai. Só pela SQL. Sim, mas aí tu podes dizer que é quando fazes o. Quando a resolução do ponto comparado com o ponto. E na escala tem feito isso. Calma. É só mais uma terça. Ah, cá está. Só está.
vocês têm que ter em atenção é que as nossas classes de Java aqui não podem ter o mesmo número que tiver aqui. O que ele faz é alinhar os SQLs com o que tiver de Java. Ok? E agora é tudo como se fosse escrito. Depois de correr as três, a seguir corre o Java como se fosse código SQL normal. Isto permite-vos fazer uma coisa engraçada, que é, imaginem que vocês têm dados iniciais para serem carregados, e em vez de estarem a gerar os inserts com o live, com todos os scripts, nos scriptinhos, vocês podem ter uma classe de Java que vos leva um CSV, por exemplo, que vocês sabem, que o cliente vos manda, os erros iniciais, ou produtos iniciais, vocês podiam ter uma classe de Java, põem o link, põem o CSV lá em estado, e isto, a classe de Java, sabe onde é que está o CSV, faz-vos os inserts. Ok? Isto tudo só para vos dizer o quê? Agora temos aqui já a parte do Java, agora vamos pôr aqui outra parte. Vamos pôr aqui isto. Agora não vou esquecer de fazer com palavras. Basicamente, o que eu estou aqui a pôr é ter aqui mais uma tabela que tem comentários dos utilizadores a cada uma das audiências, a cada uma das suas apresentações. E estou aqui a pôr, vamos mostrar aqui outra coisa, nos scripts de teste, não dá para virar por mim, que agora está aqui. Eu disse-vos que o Flyway vos permitia ter placeholders. Vocês viram aqui. Ali aquele dólar de saber das peças que usa é um placeholder. Vocês podem definir no vosso POM. O Flyway permite-vos várias configurações. E não é neste, é neste. Se vocês virem aqui, o meu teste user está ali definido como testado. Eu não tenho que agarrar ali aquele placeholder e que surgem do script SQL. Para além disso, aquilo que eu estava a dizer, que é. Vocês, além dos nomes dos fecheiros que vocês podem definir como é que querem, também podem dizer que os vossos placeholders têm uma determinada estrutura. Podem não começar pelo dólar de chavetas, podem começar por outra coisa qualquer que vocês entendam. Ok? Isto é super configurável. Por exemplo, tenho ali a dizer que a baseline de scripts escreve o baseline example, pode ser outra coisa qualquer. Definem aqui. E depois tem uma tabela de controle a dizer quais são os scripts que já correram e não correram. E definem ali qual é que é o nome da tabela. Isto faz uma coisa interessante que é se vocês. Depois de correrem o script, alterarem o script, o MD5 do script altera-se, se o sistema for igual. Ele, quando tenta correr, diz buscar um script na base de dados que já foi corrido e que está alterado em relação ao código. Pode ser interessante para se alguém fizer um commit no script já for correr em produção depois do script já correr lá. Chega lá. Pronto. Agora vamos para a parte do deployment. O que eu vou falar um bocadinho? Como é que nós testamos os nossos scripts? Como é que criamos um schema do nada? Como é que podemos ou não pôr isto de uma maneira automática para a nossa aplicação ou alinhado com o nosso? Se vocês tiverem um qualquer servidor que faça continuous integration, não deve só fazer continuous integration da parte do que eu ensinar. Deve acabar em tudo o tempo a construir e construir do zero. Exatamente o que vos digo aqui, que é nas Snipe Builds também contemplam a parte de base de dados e a parte dos testes automáticos. Sendo que eu só pego testes automáticos, porque tipicamente quando tem testes automáticos vão ter datasets de testes e daí eu ter-vos dito que vocês podem ter scripts com datasets iniciais para testes. Depois, como é que nós simulamos as partidas para a produção? Se temos ambientes ou não, vamos simular exatamente o que temos no ambiente de produção. Quantas vezes é que simulamos isso? Isto para vos perguntar se vocês têm confiança nos scripts que têm neste momento. Imaginem que tem uma realista de produção daqui a 2 horas. Estou a brincar, mas eu realizo já daqui a 3. Se vocês têm completa confiança que os scripts que lá estão já correram quantas vezes e nunca deram os negros. Isto é super importante. Principalmente quando não são vocês a correr os scripts em produção, que é o que acontece na realidade, que vocês entregam. Apresenta alguém e esse alguém desembrulha e vai correr-los em produção. E o que acontece tipicamente é que passar 2 horas lá em produção a dizer: olha, eu subi 3 mil euros. Agora estás a falar disso, não é uma questão.
dá para definir, é do Flyway, dá para definir os scripts como é? Dá, os primeiros scripts, tu podes ter sempre a versão, uma versão mais alta que faz o rollback para, ou queres voltar para trás? Downgrade. Tu não precisas do downgrade, se tu constróis do from scratch até à versão X, é do downgrade. Vídeos visuais. Só se tiveres que fazer um downgrade em produção. Quantas vezes é que isso aconteceu? Já me aconteceu. Tu tens uma base de dados num estado, que está na versão X, que é uma base de dados que tem 10 anos de dados. Sim, tu queres um downgrade. E tu queres e precisas de uma base de dados. E podes ter jogos a públicos. Eu acho que esses casos que tens de ter para ter scripts de downgrade, podes tê-los, mas não deve entrar com isso. Mas podes tê-los ao lado. Queria fazer a pergunta. Queria fazer a pergunta mais à frente, mas porque a questão é, nós não há uma forma de falar bem ou definir os scripts têm de estar divididos em apanhados e dados. Ou seja, a questão é, cada vez que fazes scripts, se fazes o critério, queres o contrário. No mesmo script, tens uma segunda secção e tens um dado. Agora, nesta solução, lembras-te do Magic Number, que era o 1 e 2, que estava só para a frente e o 2 é para o metes o 3. E o 3 é para o rollback 5. A versão é a mesma e ele fica delineado. Os 1 aparecem primeiro, os 2 metes a seguir. Eu gosto de uma confusão de versões, porque eu acho que mais a tratar uma versão à frente e, na verdade, queres é que está a tratar uma versão atrás. E a ordem é inversa. A ordem é a ordem que definimos no nome do script. Ou seja, um tem que andar para a frente e outro para trás. Segundo diz porque no código tem essa particularidade. Foi o único que eu passei a fazer. Não sei, o script não tem. Uma coisa que chama de funções de dados, como a coisa que se forma. Tem de facto, os scripts são divididos em apps e dados. E eu julgava que. Normalmente, quando eu vou dizer que isto não é um cenário que acontece muito bem. Já aconteceu. Não acontece muita vez, mas é interessante oferecer essa possibilidade. Pois, a solução do Magic Number resolve exatamente isso. Em vez de teres um teste, tu tens um downgrade. Não sei, mas a versão vai para a frente. Quer dizer, a versão do teu base de dados vai dar para a frente. Se depois quiseres voltar e incluir, sim, consegues usar depois, mas isso é mau é bom. Fica funcionando mais para trás. Não é mesmo, não é mau é bom. O Weebase tem um fallback. O Weebase é fallback? Até é fallback. Mas não tem o que deixa de estar a dizer. Que eu saiba. Eu não consigo o Weebase tão fundo. Mas posso explorar, posso pedir assim. E tu tivesse visto, também não foi possível. Mas pode ir assim. Já que estás a falar de versões, agora dá-te a mostrar a primeira base de dados toda. Se não quiser a versão que queres, primeiro já sei. Depois, quando tires de interesse, também me interessa onde é que fazes, o que queres fazer. Seja lá no GIMP, que o sítio de Bambus e outras coisas que andam para aí, tenham continhos de interesse. Depois, juntando o Jenkins do Flyway, o vosso titularmente acho. Melhora substancialmente, porque eu uso muito Jenkins, mas os outros acredito que façam a mesma coisa. E isso porque a configuração é fácil, permite-nos pôr vários parâmetros nas nossas builds, tenho imensos clientes disponíveis para tudo e mais alguma coisa, permite-nos fazer schedules dentro do plugin dentro. Tem uma coisa interessantíssima que é ver os logs diretamente no browser, que dá um jeitaço, e porque não usar. Um pequeno exemplo será configurar um job do Jenkins que pode ser depois usado pela vossa build aplicacional, porque terem um job assim na build que controla a build de base de dados e depois a build aplicacional, depois a build dos créditos e por aí fora. Checkout do vosso controle de sessões, por alguns parâmetros, para terem custom builds. Podem fazer isto para um ambiente ou para vários, ou para uma várias bases de dados, e executar diretamente o Flyway ou via Maven, se tiverem um Maven no vosso controle, se no vosso continuous integration, que muitas vezes têm um Maven disponível na linha de comando, ou como plugin do próprio Jenkins, ou executar via Shell Script ou em duas bases. E eu fiz aqui um pequeno exemplo, vamos lá ver se isso funciona. Ora, não é este, não, nada disso.
Oi? Oi, deve ser brother, não foi? Tá aí. É o bem. Não é isso, é isso. Pronto, só para você ter uma dimensão. Podem ter aqui os produções, que aqui fica mesmo o caderno, para dar aos seus developers que eles quiserem construir uma base de dados para uma finalização. Escolhem qual é o profile que vocês viram lá dentro do web, que tinham o dev, o teste, a produção. E depois muitas vezes ponho aqui se querem com dados de teste, se querem fazer um clean, limpar em base de dados para antes, ou se querem só ver o dev. Por exemplo, nós estávamos a fazer, eu não me lembro nem estávamos a fazer em web, mas eu vou correr aqui para um caderno para ver o que é que me dá. E basicamente este é o resultado que vocês têm. Então, vocês têm lá do outro lado. Eu pus que iria para a versão 1, quer dizer que quando três para entrar e estes dois da versão 2 só se repararem estão acima do target. Ok? Isto é basicamente o que vocês podem dizer. Eu não quero ir só para a versão 1, portanto tenho aqueles três para serem corridos e tenho dois scripts que não são para entrar, estão acima do target, não vão ser corridos. Ok? Vou dar aqui um bocadinho de entrar e por exemplo, se eu fizer isto, sei lá, vou fazer agora para o 8, não sei, não faço a mínima ideia do que lá tem. Vamos ver o que é que está para a produção. Está a pensar um bocadinho. Pronto. O que é que isto vos diz aqui? Ainda apareceu agora aqui um termo que não estava, que é o início. Por que é que apareceu o início? Porque eu disse que não queria dar-vos a peste. E ele, lá tinha, passou pelos 19 escritos. Eram para dar os testes, mas estavam lá no mesmo bolo e eu pensei que todos estão assim. Mas isto não faz mal nenhum, porque vocês não querem correr-los, nós estamos a correr com a produção e não faz mal nenhum para dar os testes. E se vocês virem este aqui, nós fizemos para a versão 2, este já tinha sido corrido, este também está a vir em classe de Java, classe não. Depois aqui, o mundo é o limite das combinações que vocês quiserem. Isto é alinhado com o que vocês têm para o deployment que estão a fazer, ou seja, para o ambiente onde estão, e construírem. Tanto com as dados como convencionalmente aquilo que quiser. Agora voltando aqui. Por que posso pedir um favor? Sim. Podes estudar agora como ensinar como ficar sem voz. Obrigado. Ao meu diploma, o que eu vos aconselho é, mesmo em ambientes de teste ou desenvolvimento, façam uma utilização perto da vossa base de dados. Todos os motores de base de dados têm ferramentas para vocês verem, fazerem uma utilização de perto, para perceberem qual é que é o I/O, qual é que é a banda que está a ser usada e por aí fora. Todos têm vistas de administração que vos permitem ver o que é que está a acontecer dentro do próprio motor. Se vocês fizerem esta motorização em ambientes de desenvolvimento, apesar dos ambientes de desenvolvimento terem um volume de dados muito menor, se vocês com esse volume de dados muito menor já começarem a topar cá com isto, vão consumir muita IO ou vão conseguir muita RAM, garantidamente quando chegarem em produção vão ter problemas. Sem menos desenvolvimento com meia dúzia de dados, têm problemas, imaginem coisas em produção. O que eu vos peço é não descurem esta parte. Parece que a parte tem desenvolvimento e trabalhar bem. Não, basta ter mal o monitor, os gráficos a aparecerem da base de dados, porque as coisas saltam à vista, não é? Está sempre a dar para eles, mas convém olhar. Quando identificarem queries com CPU alto ou com IO alto, olhem para os planos dessas queries. Eu sei que são um bocadinho intragáveis de ler às vezes, mas tem lá umas certas pistas para mim tentar perceber se temos que criar índices ou não. Outra das coisas é ajudem as equipas de desenvolvimento a escrever um bocadinho melhor SQL. Eu sei que isto pode ser assim uma afronta, mas acreditem. Muitas vezes a gente vê coisas escritas em SQL que se calhar um bocadinho de maneira diferente ficam mais rápidas e igualmente chiquitas. E depois façam uma coisa também que muitas vezes nós deixamos para trás, que é fazer a utilização do número de sessões que temos. Porque a base de dados tem um número de sessões limitado. Uma sessão dentro de um motor de base de dados, ou por RAM e por aí fora. E tipicamente, a RAM disponível fisicamente esgota-se. O que quer dizer que se nós olharmos para uma aplicação, ou se tivermos uma aplicação ligada àquela base de dados, é uma coisa. O que acontece muitas vezes é que temos 3 ou 4 aplicações ligadas à mesma base de dados. E cada uma tem um grupo de ligações. Se vocês somarem os máximos de todas essas pools,
não podes ter o que está definido na base de dados, porque senão vai dar as neiras. E muitas vezes o pessoal só olha para, olha para a base de dados, tem 200, né? Esta aplicação só usa 20. Está bem, mas as outras todas também acedem à base de dados. É porque a base de dados normalmente é só uma ou só tem um conjunto de sessões disponíveis. Depois, ajudem as equipas de desenvolvimento a ajudar quem está mais a olhar para a parte de base de dados. E com isto, o que é que eu vos quero dizer? Muitas vezes o pessoal de base de dados pede ao pessoal de desenvolvimento: é pá, descrevo lá. Ora, de uma maneira, temos as PRs escritas para logo para percebermos o que está a acontecer, o que é que vocês estão a fazer em termos de PRs, porque se há um ecrã, alguém carrega num botão, ou faz um processo qualquer de negócio e demora uma eternidade, convém perceber. Quando se carrega naquele botão, são feitas 10 PRs ou 500, e já agora percebi quais são, e com valores é que lá fora. Há motores em que é fácil nós pôrmos o motor a escrever as PRs todas para logo, mas há outros que não é assim tão simples. O que eu vos peço é, não custa absolutamente nada ao pessoal que está a fazer desenvolvimento ter a Log4j lá encostado ou ter o P6 Spy lá e só estar ativo quando é preciso. E aquilo dá um jeitão, porque escreve os queres para logo e os parâmetros também. O que quer dizer que vocês conseguem, com um problema que pode ser difícil de atacar logo, dizem assim: olha, eu quando fiz esta operação de negócio, tem estas 200 queres que foram corridas. Eu falo, ela salva algum stress e presente as coisas. Quando muito vai-vos dizer porque é que faz 200 queiras. Se calhar com 3 ou 4 resolvem-se o problema. Mas isso é o processo. Depois analisem os tempos das queiras, o que é que está a consumir mais, quais são as queiras que consomem mais e quais são as que são mais usadas. E tenham também perto o top, literalmente, de utilização normal. Se vocês tiverem testes automáticos, isso é super simples de ver. Que é perceberem que têm 200 utilizadores em simultâneo sobre a aplicação, a fazerem todas as funcionalidades. Garantidamente, no outro dia de manhã, vocês vão ver o toque das PRs e percebem logo onde é que a coisa vai ser atacada. E depois, acreditem que o tempo aplicacional muitas vezes é superior ao tempo de base de dados. E a velha máxima de o problema está na base de dados, nem sempre é verdade, para vos dizer que quase sempre é verdade, não está na base de dados, está no quadro. Está-se para abrir nesse mês, depois a gente pode falar sobre isso. Isto tudo porquê? Porque tu podes ter uma chamada 500 vezes à mesma query e só com uma resolvida o problema. Pronto. Outra chamada de atenção é: se vocês não precisarem devolver 80 colunas, não estou, não estou só uma. É melhor para toda a gente, é melhor para vocês, é melhor para os sistemas, gasta-se menos recursos e por aí fora. Sempre que usarem o ORM, tenham uma atenção brutal quando fazem select, porque é típico fazerem o select, devolverem a tabela toda e depois essa tabela liga-se com mais 20 e depois o não sei como é que se chama, o Slush vai e volta. Não é Slush, não é? É o que põe a Iger, põe a Lazy. Está tudo a Iger, está tudo a Iger e depois não vem uma tabela. Vem 30 tabelas com 400 colunas e vocês no final criam o ID da primeira. Se quiserem fazer contas, é cada coluna ocupa x bytes. Se devolverem 1000 links, x bytes são x megas. Vê-se o número de utilizadores, vejam o débito que é preciso ter entre o servidor aplicacional e base de dados. Finalmente, documentação. Várias maneiras de fazer isto. Manualmente, que eu não aconselho, não ter documentação, também é relevante. Ou terem coisas como: o cliente diz-me que não precisa de documentação de base de dados e eu contra isso pergunto: está bem, mas vocês vão ter uma equipa de suporte ou de manutenção a seguir. Pode não ser a mesma equipa de desenvolvimento, ou tipicamente não. Se calhar que essa equipa vai precisar de manutenção, vai precisar de documentação de base de dados, eu digo-vos que vai. Até por isso que eu tenho aqui, que é tipicamente quase todos os tickets de manutenção são resolvidos via SQL. É porque o utilizador não tem perfil e é preciso dar, é porque não sei quem está lá mal escrito e vai enviar mais um update. É, literalmente, eu não quero pôr um número, mas a grande porcentagem de tickets quem já fez manutenção foi resolvido via SQL. Quando é que vai a código? Ou vai em modo fixo ou vai em novos desenvolvimentos. A resolução imediata é sempre SQL. Quase sempre. E lá está. Os dados do cliente estão na base de dados. Portanto, era comentado. Não sei, digo eu. Depois disto tudo, para fazermos a documentação automática, se lembram-se daquilo que eu disse há bocadinho do Paulo António, estou aí nas tabelas, nas colunas, aqui. Se tivermos isso tudo e se adaptarem qualquer coisa chamada Information Schema,
ou user table, vocês querem tables, conforme o motor que lá está. E o comment on é espetacular para isso. Porquê? Porque em vez de nós estarmos a produzir um documento Word ou um PDF com 800 páginas, que ninguém lê, eu pelo menos não leio, primeiro o Word demora tempo a abrir o livro, a bota renda também, depois é entregar, fazer pesquisas num documento Word. E 800 páginas do seu levezinho, se tiverem uma base de dados com 600 ou 700 tabelas, dá muito mais de texto. O que é que eu vos aconselho? Eu digo-vos aqui isto que não tem que ser útil, posso ter pensado qualquer. Se vocês tiverem alguma coisa, qual é o vosso dicionário de dados? Buscar as descrições das tabelas das colunas que está cá. Vocês fazem uma página HTML com isso, assim toda bonita se quiserem, num instantinho. E aquilo são menos de ciclos, porque é que as tabelas, as colunas das tabelas, para mim 15, fazem 15 por aí fora, fazem uma coisa que é atualizável, que vocês já produziram nos vossos scripts e têm sempre a documentação. Não é atualizado ao segundo, mas atualizado em semestre. Depois, quem for artista e tiver um CSS bonito, então aquilo fica em mim espetacular. E lá está, depois o update é como eu vos digo, é correio do script, tem uma página HTML que vocês podem distribuir para o vosso cliente, se quiserem. Pode ser para a equipe e podem publicar no wiki do projeto, ou outra coisa qualquer, e satisfaz os dois mundos. A equipe satisfaz o cliente e vocês não têm. E é uma documentação do da versão 300. Faço para muito bem ver o que é aquilo. Ou do que é que lá está. Vou-vos mostrar. Pode entrar. Estará mostrado. Não. Mais uma vez, eu uso o Jenkins para tudo o que não se deve usar. Mas, pronto. Isto é um script para o que vais pegar a base de dados. E tem aqui vários parâmetros que me interessam. Que é a ligação à base de dados. Qual é que é o schema de vai. O limite tem aqui o CSS que vai usar. Isto passa para aqui umas coisas, passa pelas tabelas, blá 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 blá. Bom. O finalmente é que interessa. E o finalmente é qualquer coisa como isto. Pronto. Criamos aqui uma tri, diz qual é que é a tabela, põe o nome da tabela, o table space é que está, colunas é que tem, quais são os comentários da coluna, quais são as colunas, o tipo de dados, o length, por aí fora. Se a tabela tem índice ou não, quais são as constraints, as tabelas das constraints, bem, o normal de uma documentação exaustiva sobre a base de dados. Não tem que ver ao motor de base de dados, porque isto está lá tudo. Tem um documento, que é só um fecheiro HTML, não é mais. Há muitos softwares que vocês têm, o que vos fazem é fazer uma tabela por página e depois dá-vos uma hierarquia de páginas HTML. Isso para o cliente não é muito agradável, porque o gajo não vai ter uma folder que vai abrir, depois tem lá dentro 50 mil fecheiros. Faz como fecheiro. Pode ficar a grande spray que tem todas as agendas tabelas, mas os browsers e o JavaScript hoje em dia são rápidos. Ou tendencialmente mais rápidos. E, ora, vamos ver. Pronto, lá está. Sumário disto tudo. Temos os modelos AR, terem uma ferramenta case, manter o documento. Um modelo mais ou menos atualizado, com a técnica do Bitcoins em Nuno, outra coisa parecida. Terem scripts pressionados, usarem qualquer coisa para fazer a versão do script, interessa ser o flyaway, aqui mostrar um flyaway, mas posso outra coisa qualquer. Interessa ter. Script em tudo, literalmente. Tipicamente, o pessoal quando vai falar, os PS e tal, a gente não põe script, pá, põe muito script. Mais vale, já está, se forem precisar usar mais à frente, já lá está tudo. Querem fazer PS e tal aqui, está tudo em script. Revejam os vossos scripts para nenhum convite para comentários. Easy deployment, usem continuous integration. Não interessa qual, o que interessa é usar. Façam builds constantes das vossas bases de dados para meterem o deployment, para terem vários cenários. Se tiverem vários ambientes do lado do cliente, imaginem que se tiverem 3 ou 4 ambientes do lado do cliente, podem pôr do vosso lado a fazer ali despesas, mediante algumas versões. Façam uma utilização da vossa base de dados, tanto em ambientes de desenvolvimento como do cliente, se o cliente vos der permissões para isso ou vos der interfaces para isso. Mas do nosso lado também é importante. Não se esqueçam de uma coisa que muitas vezes nós não temos e quando começamos a ter 7 ou 8 ambientes para manter, é importantíssimo, que é ter a matriz de releases. O que é que está e aonde? Quando vocês têm 2 ambientes, é um décimo. Toda a gente tem na cabeça que o cliente tem a versão 2 e nós estamos a desenvolver a 2.1. Quando vocês tiverem um cliente de 7 ou 8 ambientes, do nosso lado 30 ou 40, a coisa já começa a sentir mais chata. E depois,
tem a documentação de uma maneira simples e rápida. Isto tudo somado dá a apresentação que eu vos vim cá hoje propor. Como créditos extra, se vocês quiserem, isto é mais para o pessoal de base de dados, mas também serve para todos os outros, e é testem os vossos backups. Não, façam backup e testem os vossos listados. Tipicamente fazemos backups e não testamos os listados, um backup sem fazer uma listada funciona, não é nada, não serve para nada. Então, literalmente, façam os vossos ambientes de testes, peçam ao vosso cliente para fazer backups, deve ter, mas peçam para ele encerrar os listados, muitas vezes temos surpresas. Vejam isto. Isto é importante para duas coisas. Primeiro, para perceber como é que o vosso sistema está a crescer e depois para vos alertar de coisas que vocês vão ter que ter cuidado a desenvolver. Só se tiverem crescimento, literalmente, da base de dados em milhões e de meses muito grande, vão começar a ter problemas lá nos serviços de base de dados. Porque há queries que só se começam a manifestar, ou problemas de performance só se começam a manifestar, quando o volume de dados passa de um determinado patamar. Até lá, se calhar a coisa foi sempre rápida, entre aspas, ou nunca se manifestou, a partir desse volume de dados a coisa começa a ficar mais lenta e sempre cresce mais a linha vai ficar. E depois, de alguma maneira, se tiverem muitos ambientes, aconselho-vos vivamente a terem os dados de referência alinhados entre todos os ambientes. Eu vou-vos dar um exemplo. Chaves primárias, tabelas de referência que não são populadas via aplicação, sei lá, tipos, outra porra qualquer, que vocês têm os IDs com uma sequência. Se tiverem sequências para isto e correrem entre dois ambientes diferentes e a sequência, de qualquer motivo, ou algum stress num deles, os IDs já vão ficar desalinhados. Porque a sequência, houve um rollback numa, por exemplo, os IDs vão ficar desalinhados. Não façam isto. Porque depois é o caos manter os ambientes. Pois é, o número da base de dados de pré-produção é o 2, mas o número da base de dados de pré-produção é o 5. Quando vocês querem ver depois ver o que é que está numa base de dados e o que não está na outra, é o caos. Desculpa. Tens ferramentas de data compare, mas não tens ferramentas que dão tantas diferenças. Mas depois, a maneira como fazes merges, também tens automatismos para isso, mas não é à porta da porta. Por isso é que eu digo. O Keybase permite fazer isso. Permite? Aliás, gera o script. Das diferenças. Das diferenças. Por isso é que eu disse isso. Tem muitas outras ferramentas que fazem a ter concreto e dão das diferenças. Mas, literalmente, se tu não tiveres as tabelas que são populadas aplicacionalmente, o que eu estou a dizer não tem sentido nenhum. O utilizador é fácil de encerrar. As tabelas que não forem populadas aplicacionalmente, a minha sugestão é cravem vocês os IDs. E se não usarem IDs, usarem strings como chave primária, por exemplo, imaginem que são configurações. As configurações têm-me aqui. Está a configuração. Podem usar aqui como chave primária. E isso aí pronto. É aqui e é aqui. Mas se usarem IDs numéricos, epá, pode não ser uma boa prática. Mas nestes casos eu acho que é. Travem um ID, ou 3 é o 3 em todo lado e acabou. Se bater, quer dizer que vocês têm um problema em algum script. Imagina, tu cravas o 3, chegou a pré-produção e bateu. Então já tem 3 a fazer o quê? Não tem dado. Pronto, e é isso que eu estou a falar. Dúvidas, questões, comentários, faça a favor, senhor. O comentário aqui, bem, mas a propósito do que estavas a dizer, essa questão dos IDs foi um problema com o qual eu já me deparei. Só que depois há uma questão que é, por exemplo, o SQL Server. Tu, para gravar os IDs, não tens agentes, nem as sequências. Defines a coluna. Se essa tabela não for populada aplicacionalmente, defines a coluna como um tipo de normal. E és tu, nos escritos, metes 1, 2, 3. Sim, mas, por exemplo, há colunas que, por exemplo, no meu caso, eu tenho a tabela de utilizadores e tenho utilizadores de sistema. Sim. Que eu tenho que colocar os scripts baseline. Mas, aplicacionalmente, também podes criar mais utilizadores à tabela que neste momento para isso. Os IDs negativos. Se tu defines a coluna como a não ser que defines a coluna como só positivos, mas tipicamente defines como antiga e deixa-te negativos. Claro, eu tenho um problema com IDs negativos que tem a ver com depois lá no meio da aplicação alguém se lembrou de concatenar o ID com não sei o quê, depois eu vi um sítio onde fazia um par,
para um ensaio. Mas isso não é culpa da base de dados. Áreas negativos. Pá. Mas com esse call server, tu consegues fazer isso? A sequência que tu preferes, a sequência que está o start da sequência é start. Mesmo que não consigas, nem que tu ouvas a sequência lá. Usas uma sequência, uma tabela. Se faz assim, baseada em tabela, mas isso vai tirar a contenção, se tiveres muito sucesso. Se tiveres tipo o caching do. É baseado em tabelas. Se desfoi por assim. Pura curiosidade, nunca experimentei, mas falas sobre a performance do SQL, das queries. Como é que costumas fazer? Foi um bocadinho que eu disse há bocadinho, que é. Tu tens de uma maneira de perceber quais são as queries mais problemáticas. Tipicamente, como ataque, é assim: olhas para a query, plano da query, perceber onde é que ela está a ter mais custo, onde é que ela está a ter mais I/O, a nível com I/O, com CPU, com RAM. Faz o SQL Server dá-te graficamente, tu fazes quando fazes o plano, pode ser tabuladamente ou graficamente. E tipicamente ele diz onde é que estão as coisas mais complexas. Depois as vezes tem a ver se o são joint, se está a fazer um. Está a usar o índice de ataque, está lá a criá-la ou não, e por aí fora. Basicamente é sempre por aí que o ataque o problema. Podes antes disto questionar se aquela query faz sentido para aquilo que as pessoas querem resolver. Muitas vezes, mandam-te uma query, eu usei 4, 5, 6 tabelas, envolve 30 colunas, e diz: olha, isto está com um problema. A primeira pergunta é: para que é que tu precisas de 30 colunas? Ah, porque eu uso as 30? Não, estou repetindo. Então aqui 7 tabelas ou 5 porquê? Não sei. Quando souberes, torna a ser. Percebes? Porque muitas vezes nós estamos a resolver problemas de base de dados quando eles são criados porque se construiu mal o SQL. Não estou a dizer que é assim. Estou a dizer que é quase sempre. Quase sempre. Não, mas é muitas vezes. O que acontece? Porque se cruzam mais coisas que não deviam. E muitas vezes, se tu tens mais um join, ele te escangalha a query. E tu estás muitas vezes a olhar para aquilo e para ter nenhum problema, agora vem com o portão, tem mais um, são menos um, e quando aquele join não está lá a fazer nada. E ainda esse join está a atrapalhar a query toda. Estás a perceber? Se não for o caso, é ver se aquelas colunas já endereçadas ou não. E muitas vezes o compromisso é esta query corre quantas vezes ao dia de introdução. Se ela for lenta e dizer, isto corre quantas vezes, depois corre uma vez por mim. Não vou sacrificar todo o sistema por uma coisa que corre uma vez por mês, não tenho relevância. Por isso é que eu digo, utilizem os vossos ambientes para perceber. A primeira coisa que vocês têm que otimizar é o login. Ninguém espera muito tempo. Portanto, as entradas, as aberturas de qualquer coisa, é onde nós temos de atacar sempre. E essas são as grandes candidatas. E depois é, se vocês conhecerem muito bem a vossa aplicação e tiverem meta que a gente vestiu, eu tenho 1000 utilizadores, e dos 1000 utilizadores, as funcionalidades que são mais pedidas são estas. É por aí que vocês devem atacar os problemas. Okay. Mas isto, tu também sabes responder a isto, tens que ter alguma coisa aqui na ferramenta, que na aplicação te diz, ou tens que ter uma motorização mais fina, tens que ter mecanismos que te digam, olha, este utilizador pegou ali, aquele utilizador pegou ali, por aí fora. Estás a perceber? Mas basicamente é por. Normalmente eu consigo porque é que nós estamos a atacar, porque é que esta query está lenta. Porque é que define lento. Muitas vezes também está lento, sabe porquê? O que é lento? Ah, isto eu demorava 3 segundos e hoje demora 30. Então, efetivamente, é lento. Não é talento porque depois demorava 1 segundo e agora posso demorar 1,2. Tens que ver. Houve mais dados, não há mais dados. Podes sempre ver o plano e perceber o que é que está a esperar, o que está a acontecer lá nisso. Ok? Mais coisas? Diga. Só tens direito a mais isso. Só tens direito a mais isso. Já juntaste as coisas. Uma questão que já me surgiu algumas vezes é: tu tens um script que cria a base de dados toda. Baseados em servers e que é com scripts incrementais. Sim. Pela tua experiência, há assim alguma regra ou alguma forma de fazer as coisas? Tu tens um script com tudo ou tens múltiplos scripts para tudo?
É isso que me estás a perguntar? Muito custo. Eu vou dar a resposta. Tu podes fazer isso de duas formas. Tu podes, tipicamente, se apanhas um projeto, está em produção. Isto que eu estava aqui a dizer, que é ter isto tudo em scripts, tu podes não ter isto tudo em scripts. Tu podes hoje fazer isto com uma outra estratégia que nós também já utilizamos. Que é, tu fazes um dump daquilo que está em produção. E o dump pode ser só DDL e dados iniciais, se quiseres. Tu sabes que é a data certa em que tu precisa para viver. E isso é pelo baseline. E tu, quando constróis via Jenkins a outra coisa qualquer da base de dados, a outra coisa qualquer, tu fazes é importa o dump e não podes escrever nenhum. Importa o dump e depois só tens os scripts daí para a frente. Em vez de teres 500 ou 600 scripts antes, tens um dump que importas, que é pelo baseline quando chegares para o cliente. Olha, isto é baseline. E é este dump. E esse dump que é sempre usado daí para a frente em todos os teus ambientes. Claro, em produção, em alguns ambientes do cliente, só com os scripts. Mas internamente, tu tens um dump inicial e tens esse scripts primeiramente. Não sei se Sim, mas estou aqui a pensar no outro caso, mas se calhar, para tentar tentar mal, porque eu estou no modo, já estou a fazer uma versão de uma aplicação que tem uma coisa engraçada, que é, tem um script único, que é tudo junto, um SQL só, que é a primeira vez que eu começo a estar no cliente, qual é a aplicação que está na outra? Cada vez que é a aplicação que está no cliente, é qualquer script. Sim. E depois tem scripts incrementais. Que, imagina, por exemplo, este momento vai um script 14, por exemplo, pentax, tu fazes agora, instalas a aplicação do computador, assim, e ele diz assim, ok, o último incremental que está agora é o 14. Ele não corre os incrementais, só corre o script único. Depois que metes um 15, é que ele vai correr o 15. Ou seja, tu quando crias um script, imagina, agora isto é uma coluna, tens que adicionar coluna nos scripts incrementais e no script único, que é o script baseline. Havia muitas vezes essa estratégia, que era ter duas linhas, que era ter sempre os incrementais e depois ter um ponto de vista. O que é que ela diz? Vou-te dar uma razão pela qual tu não deves ter um script para tudo. Tu tens alguns motores de base de dados que o DDL não é transacionado, mas há outros em que é. Tu tens um script com tudo, sem commits pelo meio, que não vais ter, literalmente. Tu estás a fazer uma transação com a base de dados toda. Se tu tiveres lá 500 tabelas, faz o teste e depois fala comigo. Mas só fazes uma transação com tudo, em Oracle tens problema. Cada DDL é transacional, não é a transação, é feito isso. Mas há muitos que se transformaram. Tem vez ali, não é transacionado, Postgres é transacionado, excepto os alter-tags. Mais, SQL Server se não tem erro também é transacionado. Eu não ia por aí. Se tivesse uma coisa em manutenção, que tem esse bolo todo, eu diria, crias um dump e crias um baseline. Se não quiseres pôr aí tudo em script. Se quiseres pôr tudo em script, já vem. Se calhar vai ser. Até agora, uma última. Acho que até acontece, é complicado. É um dos ângulos, no fundo. Primeiro, é um comentário em relação ao quanto tu tens. Como é que tu integras? Quando tens de fazer migrações? Coisas grandes, quando tens que alterar dados, quando tens que pegar em dados numa base de dados e inserir na base de dados. Há caso compreste, por exemplo, o cliente pede, opá, quando deste o cliente X está na base de dados, por exemplo, preciso de uma réplica dela aqui em staging, porque nós fazemos uns testes na conta dele, e portanto precisamos agarrar só este cliente que está ali em produção. Queremos ter uma réplica. Se o cliente é a base de dados, não é a base de dados. O subset é o subset. É o Nuno. E o Nuno depois tem. Certo, tem tudo agarrado. Tem tudo o que fez na vida, que não fez, deixou de fazer e tal. Tem 100 tabelas por ali abaixo, com os seus vistos, com os seus IDs, que são diferentes. Coisas de certo. Algo que vai envolver, certamente, fazeres um papel SQL, um script, uma coisa que. Aqui podes ter. Podes ter as regras que usaste para fazer isto, podes estar a ter transcritos. E o que te controla isso, pode teres a parte de Java aqui que permite fazer isso. Não, mas a de sair ao Java, a minha questão é, numa situação deste tipo, ou seja, em situações deste tipo que envolve manipulação de dados, envolve quase uma migração de uma base para outra, tu usarias na mesma estes scripts num sistema deste tipo, com funcionamento, ou esqueces tudo, fazes o script à parte e é uma coisa controlada normalmente. Se nós estamos aí... Eu faria isso ao lado. Se quiseres ter um papel SQL, ou uma coisa qualquer privada... Se quiseres ter um papel SQL, quer dizer, se for um processo que há...
não são só criar uma dúzia de tabelas e fazer as coisas. Acho que isso deve ser mais portanto, sendo que é uma coisa. Pá. Mas tens o exemplo que estás a pensar nele. Porque isso não era nestes anos, porque senão é uma coisa que vai para a produção, mas não é, é algo que é pontual. Mas depois, quer dizer, mas por outro lado, no futuro, aquilo alterou, e se calhar alterou significativamente as palavras coisas, sim, não é? E portanto, perdeste o posicionamento aqui no meio. Imagina que ali no meio, assim, no limite, há umas tabelas temporárias, ou umas vistas, ou no limite, podes fazer uma coisa que também não funciona e não funciona, que era transportar os dados de outro sistema de origem para PSQL normal. Fazias o dano daquilo do PSQL, botas tudo para dentro de scripts, tens a versão, carrega tudo no outro sistema. Mas isto funciona quando tens um dataset, se calhar mais curto. Quando tu estás a falar de uns milhões de linhas que vêm de um lado para o outro. Sim, sim, e aí, se tu tiveres sempre entre dois sistemas, em que tu vais ao sistema fonte e tens de passar uns milhões de um lado para o outro, é válido. Dentro da base de dados, ou PL, SQL, ou outra boteca qualquer, ligas por DB link ou outra coisa qualquer, agarra, metes os dados automaticamente, metes os dados num cursor e debita no DAG. Por todas as experiências que já fiz sobre isso, não há nada mais à parte. Sim, sim, isso. E depois tens a parte transacional que consegues controlar. Se tiveres uma aplicação de fora, também consegues, mas tens que passar pelo miolo sempre e os dados, quando dão mais uma volta, é mais tempo que perdes. Se tiveres diretamente ligado à base de dados com o cursor aberto. Me gostaria mais como é que tu depois geres o após isso? Ou seja, como é que tu aqui depois mantens isto coerente? Se tiveres alguma coisa. Se for só dados. Mas se isso não for. É porque. Se for só dados, ok. Se for só DDL, ok. Se for os dois. Sim, percebo. Eu sou o desde o meu para script. Isto para a ordem. Sendo que tu me vais dizer a seguir é que tu fazes perto de um determinado tempo e depois isso corre num snapshot do tempo. Tens uma timeline e aqui os dados estão de uma maneira, mas eles são vivos. É quando tu fazes o script em produção, é outra coisa. É sempre uma vez que eles vão desagravar as coisas assim. Claro. Pronto, ok. É como essa também numa situação evidente. É conforme o cenário adaptar para a situação. Mais coisas? Por dias, acho que agora é tudo isso. É? Um salve de palmas para o Nuno. Obrigado, Nuno, por respeito à apresentação. Obrigado. Espero que tenham gostado. Eu gostei, espero que tenham gostado. Espero que vocês também tenham gostado. E agora, queres tu anunciar? Não, não sei. É? As coisas boas anunciam. Coisas boas. A organização é tua. Portanto, tive o prazer da Pitical, que é a empresa onde eu me tenho de patrocinar aqui o evento, e vamos ter aqui alguns pontos e metros. Por isso, o código também tem cerveja, também está incluído. E acabei de ficar sem merchandising de t-shirts e pinos, tenho uma licença muito inteligente para sortear e tenho ali autocolantes. E é só.